Está no ar a Voz do Brasil. As notícias do governo federal que movimentaram o país no dia de hoje. Olá, boa noite. Boa noite para você que nos acompanha em todo o país. Quinta-feira, 7 de março de 2024. E vamos ao destaque do dia. Construção de novos postos de saúde, escolas de tempo integral, ginásios de esportes e centros de cultura. Novo programa de aceleração do crescimento tem mais uma etapa, com investimentos de 23 bilhões de reais em mais de 6 mil obras. E presidente Lula destaca que obras prioritárias para a população foram escolhidas em parceria com estados e municípios. O que é importante é você ter em clareza que ninguém ficará de fora. O que existe é o critério de atender às necessidades das cidades mais necessitadas, dos estados mais necessitados, para atender o povo. E também na Voz do Brasil de hoje, mais investimentos em tecnologia e geração de empregos. País vai elaborar planos sobre o uso de inteligência artificial e incentivar a maior participação de meninas e mulheres na ciência. Vamos falar sobre as ações do governo nesse sentido em uma entrevista ao vivo com a ministra da Ciência, Tecnologia e Inovação, Luciana Santos. Hoje na apresentação da Voz do Brasil, Luciana Vasconcelos e Luciano Seixas. E assista a gente ao vivo, acesse o canal Gov no YouTube. Amanhã é o Dia Internacional das Mulheres. No Brasil, até 1827, as mulheres não podiam estudar sem permissão dos maridos. O acesso à faculdade só foi liberado em 1879. Os desafios para a conquista de espaço na sociedade ainda existem. Dados do ano passado do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq, apontam que os números das mulheres cientistas vêm crescendo nos últimos anos. No Brasil, as mulheres representam mais de 40% das pesquisadoras. E o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação mantém uma série de ações para aumentar a participação feminina na ciência. E para explicar essas ações, a ministra Luciana Santos está conosco ao vivo aqui na Voz do Brasil. Boa noite, ministra. Bem-vinda. Boa noite, Luciano e Luciana. Para mim é um prazer poder estar aqui mais uma vez na Voz do Brasil, essa voz tão importante para o nosso país. Ministra, nesta semana foi lançado um edital voltado para meninas e mulheres cientistas, no valor de 100 milhões de reais. Qual tipo de projeto pode ser apresentado para essa iniciativa? Ela tem uma diversidade grande, mas desde que seja nas áreas de ciências exatas, engenharia e ciência da computação, porque o objetivo desse edital é fazer com que nessa área de conhecimento que tem uma participação feminina muito pequena, eu mesma sou engenheira eletricista, quando eu entrei na universidade só tinha 6 alunas, né? E isso revela que essa é uma área ainda recheada de muitas subjetividades, como se não fosse lugar de mulher. E então esse edital tem esse objetivo de estimular as meninas nessas áreas, meninas e mulheres, né, nas áreas de... Esse edital já foi aberto ontem. Nós estamos... ela necessariamente tem que ter 3 instituições, né, e se possível, de regiões diferentes para poder ter diversidade e para poder ter esse conceito de pesquisa e desenvolvimento em rede, que ela faz com que essa produção científica seja muito mais diversa e rica. E, ministra, existe alguma reserva de vagas para mulheres negras ou indígenas? Sim, nós temos um corte de 30%, né, de, no mínimo, de raça, de cor, né, e para territórios, quilombolas e terras indígenas. Bom, uma parceria com os Ministérios da Igualdade Racial, das Mulheres e dos Povos Indígenas também incentiva o ensino, né, da ciência para mulheres. É o programa Beatriz Nascimento. Conta para a gente como é que funciona essa iniciativa. A Beatriz Nascimento, em primeiro lugar, é uma homenagem a essa nordestina sergipana, que é roteirista, escritora e que morreu no Rio de Janeiro. Uma mulher negra. E é para incentivar as bolsas no exterior. E ela também será direcionada para mulheres negras, quilombolas e indígenas. E quem é que pode participar? Pode participar toda estudante, né, a partir do ensino médio. Então, a partir do ensino médio, ela pode se habilitar a essas bolsas, desde que tenha uma coordenação, né, de professores já, que possa orientar aquela determinada área de pesquisa.
Ainda falando de formar cientistas mulheres, o Centro de Tecnologias Estratégicas do Nordeste tem o programa Futuras Cientistas. O que é esse programa, ministra? E qual é a participação do Ministério? Na verdade, eu acompanho né, esse programa desde os tempos em que eu fui deputada federal, até porque ele começou em Pernambuco. Então, o objetivo também é o mesmo, é nas áreas dessas áreas exatas, né, que a gente chama das ciências duras, né? Então, elas abrangem alunas de ensino médio, né, e até do ensino fundamental, e ela é um caso de sucesso. As futuras cientistas, a média é de 70% de aprovação no Enem e 80% delas optam por esse tipo de carreira carreira de estudo, né? Não é necessariamente científica, mas acadêmica. Então, nós demos escala nacional e por isso que hoje ela, para além de ser um programa do Centro de Tecnologia do Nordeste, virou nacional. Ministra, como a senhora falou, né, é um meio ainda que é masculino, né, e tem vários esforços para estimular as mulheres, né, como o programa também Mulheres Inovadoras, que pode contribuir para o aumento dessa participação feminina. Há espaço para as mulheres? Há mais espaço que elas podem conquistar? Não tenho dúvida disso, né? Esse programa das Mulheres Inovadoras é para aproximar a produção científica do setor empresarial. A produção científica brasileira ela é estupenda, nós somos 13º no mundo em produção científica, mas nós somos 49º país em inovação. As mulheres inovadoras é exatamente para estimular startups, ou seja, início da carreira empreendedora, né, para a mulher. Então, também é um caso de sucesso, nós temos a meta de pelo menos por ano estabelecer 30 startups lideradas por mulher e já está em curso esse ano, né? Ainda não sabemos ainda, não é? Aliás, 23 já teve, né, em curso e foi bem aproveitado, né, pelas mulheres, foi entregue a elas e esse ano nós vamos continuar a estimular a participação das mulheres empreendedoras. E esse é o nosso tema de hoje, né? Mulheres na ciência. Tem um outro programa, né, ministra? O programa CI Inovador, que está com inscrições abertas para residência em microeletrônica. O que o estudante pode esperar, ou a estudante pode esperar, desse programa para complementar a sua formação? Essa também é uma área estratégica, né? Todos nós sabemos que, inclusive na crise da guerra da Ucrânia, nós tivemos uma crise de produção de semicondutores, até porque abarcou toda aquela região, que é nesse polo territorial no mundo onde tem a maior produção de semicondutores. Então, nós estamos, além de ter restabelecido a CEITEC, que é uma fábrica que produz wafers, né, dos circuitos integrados, dos chips, nós estamos habilitando e estimulando que meninas também percorram esse caminho, meninas e mulheres, na área de semicondutores. Eu acredito que a microeletrônica, e quando você direciona, eu tenho a expectativa que nós vamos ter uma participação muito efetiva de estímulo, né, a participação das meninas também nessa área que é de ponta, que é uma área muito estratégica, e a gente quer exatamente colocar as mulheres aonde elas quiserem estar, e principalmente nas áreas mais dinâmicas da economia, nas áreas de ponta, mais complexas. Dizer, a mulher tem e pode, e assim a gente vê vários exemplos de sucesso no mundo, que podem muito bem entrar nas áreas muito complexas do desenvolvimento da tecnológico e científico. São em vários níveis, né? Só o CI Inovador são 30% reservado para mulheres, né, ministra? E a previsão de aumento? Essa é no mínimo, né? No mínimo. Como no decorrer do processo, normalmente quando você já tem exemplos, isso inspira, né, outras meninas e mulheres. O grande desafio é elas se sentirem à vontade, elas olharem que tem exemplos, se inspirarem para poder dizer, eu também posso participar desse tipo de experiência, desse tipo de busca de conhecimento, de estudo. Inclusive, nós estamos acompanhando algumas pesquisas que revelam que desde a infância há uma certa indução, não é?
de conceitos que as meninas acabam achando essas disciplinas mais completas e não se acham aptas. Então, nós estamos fazendo esses estudos e, ao mesmo tempo, fazendo estímulo objetivo com bolsas específicas, né, para as mulheres, para a gente poder, ao longo, na linha do tempo, superar esses indicadores que são muito desiguais. Ministra, hoje a senhora participou de uma reunião do Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia com o presidente Lula. O tema foi Desafios da Inteligência Artificial. Como essa tecnologia pode ser usada de forma positiva para a ciência e inovação? A inteligência artificial é outra ferramenta, né, contemporânea, né, outro instrumento que rebate em tudo que é cadeia produtiva, né, exige super equipamentos para poder ter a capacidade de sistematizar dados. São desafios contemporâneos, né, e que o Brasil tem todas as possibilidades e competências para poder se inserir nisso, como a gente diz lá em Pernambuco, de com força. Agora, a gente precisa tomar medidas, né? Medidas de poder fazer investimentos em supercomputadores para a gente poder ter a capacidade de sistematizar dados e, ao mesmo tempo, preparar os recursos humanos, que também nós temos muita competência nessa área, tanto que há uma fuga enorme de cérebros, porque as empresas de tecnologias mais complexas levam muito brasileiros para fora e brasileiras. Então, nós temos que buscar fixação de cérebros com mais oportunidades, com equipamentos mais sofisticados. E por isso que nós estamos atualizando a Estratégia Brasileira de Inteligência Artificial e estamos, hoje mesmo, no Conselho de Ciência e Tecnologia, que o presidente Lula participou, o presidente já cobrou da gente que em junho nós temos que apresentar a ele um plano, né, com metas. E eu penso, estou animada, acho que nós vamos pegar esse embalo aí e não vamos perder a corrida pelo domínio tecnológico nessa área. Tá ótimo. Nós conversamos aqui ao vivo com a ministra da Ciência, Tecnologia e Inovação, Luciana Santos. Muito obrigada pela sua participação ao vivo aqui com a gente na Voz Brasil, ministra. Eu que agradeço, minha gente. A dupla Luciano e Luciana, né? Uhum. E com a terceira Luciana aqui, obrigada pela noite, né? E pela possibilidade de gerar essa informação tão, tão importante para todos os brasileiros e brasileiras. Muito obrigada. E como falamos agora há pouco com a ministra, os avanços da inteligência artificial no Brasil foram tema da reunião do Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia, realizada hoje no Palácio do Planalto. E o presidente Lula pediu que seja elaborada uma política de inteligência artificial no país. Composto por ministérios, especialistas e sociedade civil, o Conselho Nacional de Ciência e Tecnologia, ferramenta de estratégia de desenvolvimento do país, promoveu mais um encontro em Brasília. Na reunião, o presidente Lula pediu um plano de ação com metas sobre inteligência artificial para ser entregue até junho. Tem que começar a colocar no papel o que, que nós queremos fazer. O que, que o Brasil pode fazer? O Brasil vai ficar a reboque daquilo que sobrar, que os outros países fizerem para que a gente possa participar desse processo. O que, que isso vai resultar na qualidade do emprego do povo brasileiro? Ou o que, que isso vai fazer? Quantos milhões de pessoas ficarão marginalizadas porque as pessoas vão se tornando inúteis se não forem preparadas para esse novo momento? Então aproveita a inteligência humana de vocês e faça uma proposta sobre essa questão para a gente enfrentar isso e o Brasil virar competitivo no mundo e não o Brasil ser apenas um espectador daquilo que acontece na Europa, nos Estados Unidos ou na China. Durante a reunião, especialistas apresentaram temas vinculados à inteligência artificial, como os desafios para aumentar a capacidade digital, oportunidades e riscos associados às aplicações de inteligência artificial, oportunidades no mundo do trabalho e a integridade da informação. Nos últimos meses, o governo federal já investiu 10 bilhões de reais em ciência e tecnologia, a maioria recursos previstos no PAC. Entre os projetos estão investimentos em laboratórios de segurança máxima para manipulação de vírus, reator multipropósito para radiofármacos e infovias de fibra ótica. Reportagem Pablo Mundim.
Uma nova unidade de saúde perto de casa, mais escolas em tempo integral, um centro de cultura ou ginásio esportivo. Obras e equipamentos públicos que impactam diretamente a vida da população. Hoje o governo federal anunciou investimentos de 23 bilhões de reais em projetos como estes em todo o país. São mais de 6 mil projetos que foram escolhidos pelo novo PAC Seleções, que avaliou propostas de prefeituras e governos estaduais em todo o país, em áreas como saúde, educação, cultura e esporte. Serão mais de 6.700 obras e equipamentos em todo o país, nas áreas de saúde, educação, cultura e esporte. Dos municípios que inscreveram propostas nesta etapa do PAC Seleções, 3.270 foram contemplados. O investimento previsto é de 23 bilhões de reais. Na área da saúde, serão 11 bilhões e meio de reais para obras como a construção de 55 policlínicas, 1.800 novas unidades básicas de saúde, maternidades e unidades odontológicas móveis, além de recursos para novas ambulâncias do SAMU. A ministra da Saúde, Nísia Trindade, falou sobre a importância de fortalecer o cuidado em toda a cadeia da saúde. São 10 tipos de equipamentos de saúde da atenção primária, ou seja, da unidade básica de saúde até as policlínicas. Nós queremos fortalecer o cuidado integral das cidadãs e cidadãos. Na área da cultura, o PAC Seleções vai investir 400 milhões de reais para a construção de centros culturais e para projetos de preservação do patrimônio histórico. No esporte, serão 300 milhões de reais para a construção de 240 novos espaços esportivos comunitários em 239 municípios. E na educação, de acordo com o ministro Camilo Santana, serão investidos mais de 10 bilhões de reais para a construção de escolas em tempo integral, creches e escolas de educação infantil e para o transporte escolar. Ele comentou que milhares de crianças e jovens serão beneficiados com os investimentos. São novas obras, integradas na estratégia do governo, são escolas de tempo integral, são 685 unidades hoje autorizadas pelo governo federal, nas 27 federações, que vai beneficiar 120 mil estudantes com novas matrículas em tempo integral. Também dentro da estratégia, presidente, as creches. Nós precisamos cumprir 50% das matrículas de crianças de 0 a 3 anos nas creches. Mais 1.177 creches no Brasil, atendendo a 111 mil novas vagas. O presidente Lula afirmou que os principais critérios para a escolha dos projetos foram os indicadores econômicos e sociais dos municípios, com prioridade para aqueles em situação de vulnerabilidade. O critério de escolha é sempre muito complicado. Mas eu tenho que olhar a necessidade do povo. Qual é a região que precisa mais daquele investimento naquele momento? Então, esse critério do PAC Seleções é uma novidade extraordinária. Agora tem um conjunto de prefeituras que vão ser premiadas com determinadas obras. Em janeiro vai ter outro PAC Seleções, a gente pode fazer. O que é importante é vocês terem clareza que ninguém ficará de fora. Segundo o ministro da Casa Civil, Rui Costa, o governo federal conta com a parceria dos estados e municípios para garantir o andamento das obras. Nós contamos com os governadores, com os prefeitos, para alavancar esses investimentos, acelerar as licitações, monitorar o andamento das obras. O novo PAC Seleções foi lançado em setembro do ano passado, quando foram anunciados investimentos de 65 bilhões de reais para a seleção de obras e empreendimentos com a participação dos estados e municípios. Reportagem Jéssica Gonçalves. Hérnia de disco e dor na lombar foram os motivos que mais geraram benefícios por incapacidade temporária, o antigo auxílio-doença, no ano passado. Foram mais de 2 milhões e 500 mil pessoas afastadas do trabalho por causa das doenças. Os dados são do Ministério da Previdência Social. Vitor Augusto Cruz é professor de educação física em Brasília. Os exercícios fazem parte da rotina profissional, mas também são recomendação médica. Ele tem duas hérnias na lombar. A protrusão piorou, virou duas hérnias. Então isso atrapalhou muito em relação à locomoção na moto,
a pegar peso, a ajudar o aluno a levantar da cama. Eu não conseguia levantar da cama. E Vitor não está sozinho. Hérnia de disco foi o que mais afastou trabalhadores do serviço no ano passado. A condição gerou mais de 51 mil benefícios por incapacidade temporária, segundo o Ministério da Previdência Social, um crescimento de 68% em relação ao ano anterior. O benefício, conhecido como auxílio-doença, é concedido pelo INSS quando o trabalhador é afastado do serviço por um período maior do que 15 dias. Dados do Ministério da Previdência Social mostram que, ao todo, mais de 2 milhões e meio de trabalhadores conseguiram esse benefício em 2023 por conta de doenças. Um ranking da Previdência aponta que a dor na lombar vem na segunda posição das causas de afastamento do trabalho. Foram 46.900 trabalhadores em 2023. Alex Araújo, especialista em saúde e segurança do trabalho, alerta para a importância das empresas se conectarem com os trabalhadores e pensarem ações que tragam maior conforto e condições adequadas no ambiente laboral. Dessa forma, as empresas vão conseguir diminuir os custos operacionais desse colaborador afastado e também vão conseguir aumentar muito mais a qualidade de vida desse próprio colaborador. Segundo o Ministério da Saúde, o SUS prevê o atendimento de forma integral para as doenças que geram benefícios por incapacidade temporária, como a hérnia de disco e a dor lombar. A médica do trabalho do Hospital Escola da Universidade Federal de Pelotas, no Rio Grande do Sul, Ângela Grassi, dá dicas de como o trabalhador pode evitar esses problemas. A cada 50 minutos, tu levantar, te espreguiça, dá uma espreguiçada, pega uma água e volta. No momento que tu só levanta e te espreguiça, tu já usa outro grupo muscular. Alternância de postura é fundamental. Fazer alongamento, fazem 3, 5 minutinhos ali para alongar algumas estruturas. Então isso é importante. Dores no ombro, pedra na vesícula, depressão e ansiedade também estão entre as 10 primeiras posições no ranking de afastamento de trabalhadores do serviço por doença. Reportagem Luciana Colares de Holanda. Os jovens convocados para prestar o serviço militar passam aproximadamente um ano na atividade. Para muitos deles, esse período também pode ser usado para aprender uma nova profissão. O programa Soldado Cidadão oferece a esses recrutas cursos como hotelaria, informática e construção civil. Assim, eles são preparados para o mercado de trabalho quando tiverem de deixar o quartel. Os jovens que estão prestando serviço militar obrigatório têm a oportunidade de se capacitarem profissionalmente, facilitando sua inserção no mercado de trabalho após o período junto às Forças Armadas. Coordenado pelo Ministério da Defesa, o projeto Soldado Cidadão oferece cursos profissionalizantes, conforme a necessidade de cada região do país. A iniciativa está presente em todos os estados brasileiros. As qualificações são gratuitas e ofertadas por meio de parcerias entre organizações militares e entidades civis de ensino profissionalizante. Para 2024, a iniciativa estima capacitar 7.500 jovens dos quadros da Marinha, do Exército e da Aeronáutica. O capitão Marco Antônio Barbosa é integrante da coordenação geral do projeto Soldado Cidadão. Ele dá exemplos dos cursos disponibilizados. São oferecidos cursos na modalidade presencial e semipresencial, principalmente nas seguintes áreas: telecomunicação, construção civil, comércio, turismo, hotelaria, tecnologia da informação. Vale a pena destacar também que os cursos não são padronizados, pois visam atender às demandas do mercado de trabalho regional e local, de forma que o jovem possa concorrer a uma vaga em melhores condições. Mais de 260 mil jovens foram beneficiados pelos cursos ofertados pelo Projeto Soldado Cidadão nos últimos 20 anos. Reportagem Lani Barreto. E é
Essas foram as notícias do Governo Federal. Uma realização da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República. Com produção da empresa Brasil de Comunicação. Fique agora com notícias do Poder Judiciário e do Congresso Nacional. Boa noite. Uma boa noite para você e até amanhã. A Voz do Brasil. Governo Federal.